Isso aqui. Cara, isso aqui tem que ter algum counter, mano, tá ligado? Ou pra block, ou pra. Acho que ou o block tem que ser de boinha de fazer, ou tem que ter alguma resistência pra não ser sempre, tá ligado? Porque o problema não é uma pessoa usar isso. O problema é uma. É 50 pessoas usando isso aqui. Por que o cara deu um reflect ali, velho? Nem fudendo. Cara, o cara chega, comba. O cara combou e morreu no reflect, mano. Vocês também acham que o meta de evasão meio que caiu fora agora, mano, que isso aí? Mano, imagina, esse tanto de gente aqui, ó. Mano, ia. Mano, a cada 3 segundos ia ter uma ventania, mano. Ia ser uma onda. Aí a outra, tá ligado? Tem alguma coisinha aí que nós não saca ainda, mano. Tem alguma coisinha que não vai poder ser tão assim. Sei lá, quanto mais alvos acertar, tipo, a chance de vida, sei lá, tô chutando, mano. Não pode ser, cara. Vou aí. Mano, botou todo mundo pra voar, velho. Tá pegando em todo mundo essa desgrama, mano. Tá, tô acertando daqui, né? Vamos ver. Ó. Castei daqui. Vim mais longe. What the fuck? What the fuck? Mano, não tá certo. Não tá certo. Não tá. Não tá, galera. Não tá certo, mano. Isso aqui não tá certo. Olha, ó. Castor, é muito rápido. Eu vou virar bicho. Eu vou virar bicho e vou sair andando. É a pomba metralha. Mano, você vira pomba e não corta o cast, cara. Maluco, mano. Você vira pomba e não corta o cast, cara. Vai ter balance? Vai ter. Não tem como isso vir pro global, galera. Não tem como isso global. Tem muita coisa aqui que claramente não tá loucura, mano. É loucura demais uma vez só, mano. Não tem como isso aqui pro global de nenhum, velho. Não tem tempo, mano. Não tem tempo rápido, tá ligado?